E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos tentar buscar alguma skin pra sortear pra vocês. Na verdade, eu não queria uma, não. Eu queria logo 3. Na casa dos 450 dólares aqui, ó. Pra gente fazer sorteio diário, ó. Essas daqui, assim, nesse piquezão. O que vocês acham de uma baioneta Crimson Web? Good, né? O que vocês acham de ganhar ela com 10 dólares? Será que dá? Então paga. Na primeira tentativa, filha da... Vamos! Aqui acabou. Eu vou agora numa baioneta Case Hardened. E eu vou pegar com 10 dólares de novo. Não veio com 10. 20. 30 não pagou. 40 não pagou. Não pagou. Oi. Tá. Mano. Ó, chegou a baioneta de vocês, guys. Chegou. Tome. Testado em campo, naquele jeitão. R$2.400, baioneta Teia Rubra. Já é a primeira faca que ganhamos hoje pro sorteio pra vocês. Porque se você não sabe, eu sorteio todos os dias um sorteio diário. Pra quem deposita no CSGONET usando o cupom SONHO. Hoje é uma luva Imperial Plague. Ontem foi uma Ursus Crimson Web. Baioneta Autotrônica. Ursus Blue Jane. Baioneta Tiger Tooth. Outro Imperial Plague. Todo dia é um sorteio. Então preciso ter um estoque. Então hoje a gente vai tentar pegar 3 facas. Dá pra gente focar em 3 baionetas. Vamos ver aqui, baioneta. Nessa casa dos 400. Mano, tem a Case Hardened. Tem a Bright Water. Porra, essa Black Laminate é top, viu? O menino tá falando aí pra ir no 1.88. Eu vou no 1.96, então. Vamos. 2, 3, 4, 5, 6! Paga! Vamos! A gente já tinha skipado um pouquinho de red naquela outra, fomos um pouquinho e tome! Ai, meu Deus do céu! Iria ter pago naquela porcentagem que a gente tava indo antes? Iria, né? Tá bom. CSGONET, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito. Então já ganhamos uma baioneta Crimson Web, uma baioneta Black Laminate. Agora eu tô pelo ODC. Aumentei pra 500 essa brincadeirola. Vou aumentar mais um pouquinho, 550. Essa daqui brilha, tá? Essa tá muito louca. Ó, chegou a segunda baioneta que a gente ganhou. Baioneta Black Laminate. Já tá. Tá na mão. 15 doll. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Já foi 150. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Já foi 300 doll. 28. 29. 30. Meu Deus. Tá, a gente ainda tá muito no lucro, tem uma gordurola pra queimar. 31, 32, 35, 36, 37, 38. Tá, God. Deu bom, é isso que importa, deu bom demais. Considerando também os dois profits de antes, que essa daqui pagou na primeira e essa daqui pagou bem rápido também. Porra, saímos muito good. Ela veio minimal wear. Essa faca vale 2.686. Então vamos fazer um cálculo aqui, básico. 2.403, 2.622 mais 2.686. Peguei R$7.700 em baionetas para sortearmos para vosotros, tá bom? Tipo, à toa assim, em 10 minutos? Profit na tela, DHL, 5 dólares, virou 200. Pega o profit do inscrito, então. Pega. DHL, o brabo. Agora, clã, vamos dar uma olhada nessas baionetinhas lá dentro do jogo. Lembrando, csgo.net, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito. Você ainda participa de sorteios diários todos os dias. No dia que você depositar, você pode participar, no caso. E o sorteio mensal. Tome. Olha, eu falei pra vocês que ela tá good, mano. Tome e tome.
Aí, ó, foram três baionetas. A baioneta teia rubra veio com o float 037. Podia ter vindo melhor o float, mas veio com uma teia bem legal. Aqui, ó. Show, show. Float não foi dos melhores, mas também cai na conta do inscrito. Ele joga uma semana depois, vira Pix, né? Mas é uma bela de uma faca. Baioneta Black Laminate, float 030. Uma bela faca. E essa daqui, que na minha opinião é a mais bonita das três, velho. Float 0.12, essas skins Damascus Steel estão muito fera no CS2, velho. Absurdas, velho. Tipo, foi uma evolução grotesca do CSGO pro CS2, velho. Coloca na Italy. Italy, tá. Caralho, não é que na Italy deu um charmezinho a mais mesmo? Então tome! Que é o sol de fim de tarde aqui na Italy, né, mano? Oh, pega! Traduz o nome delas. Como que é o nome delas? Primeiro eu vou traduzir o nome da Black Laminate, velho. Canção de Estrada. E agora a da Damascus. Eu vejo um cervo na floresta densa, uma baleia no mar azul. E vejo você quando acordo do meu sonho. Oh! Caralho! Poeteiro! Poeteiro chinês, velho! Anota! Anota essa frase aí! Já manda pra sua crush! Manda pra crush aí que eu tenho certeza que ela vai gostar! Já manda, já manda! Agora, o que eu mais fico impressionado não é nem com a frase, é como que o chinês coloca uma frase desse tamanho e eu não consigo escrever nem meu nome direito na faca se eu quiser colocar. O tamanho dessa tradução, velho. É absurdo, pô. Mano, mas não manda isso aqui não. Vai que ela entende que você tá falando que ela é uma baleia, né? Eu vejo um cervo na floresta densa, ou seja, chifrudo. Chifrudo ou chifruda. Uma baleia no mar azul, gorda ou gordo. E você quando acorda do meu sonho, tá ligado? É melhor, melhor evitar, velho. Evita, evita, evita. Lê em chinês agora. Lin Shen Zhang Lu, Ai Lan Zhang Jin, Men Xin Zhang Ni. Lin Shen Jian Lu, Hai Lan Jian Jin, Meng Xin Jian Ni. Tá lá, velho. Então, guys, foi isso que ganhamos hoje no CSGONET. Três baionetas, R$7.700. Vai virar sorteio em breve pra quem depositar usando o cupom SONHO no CSGONET. Fechou? Tamo junto, meus lindos. E comenta aí, deixa nos comentários. Qual das três baionetas vocês acharam mais insana? A mais insana, melhor dizendo. A Damascus, a Black Laminate ou a Crimson Web? Deixa aí nos comentários. E deixa o like no vídeo também. Eu vou indo nessa. Um beijão.